Olha a cor dessa água aí, ó. Pra vocês verem que a água é limpa. Olha só, gente. Arrumei um cano ali, ó. Então eu vou pôr aqui, ó. Vou pôr certinho aqui, ó. Esse caninho eu vou pôr aqui. Aí eu vou pegar terra e vou fazer assim, ó. Eu vim aqui pra isso hoje. Só pra isso mesmo. Ó. Presta atenção, gente. Presta atenção no que vai dar certo aqui, ó. Olha só. Então vamos lá. Vamos continuar aqui. Coloquei terra aqui embaixo, ó. O matinho. Vou pegar aqui umas pedrinhas, ó. Que dê certinho aqui, ó. E aí, Zé, tá ficando legal? Tá ficando legal. O negócio é não vazar por aqui. Colocar mais uma terrinha aí, né? Do lado do cano aí. Aqui eu vou... O que você tá fazendo aí, Zé? Vou pôr folha. Pra segurar a terra. Entendi. Onde é que você aprendeu isso? É Deus que me ensina. Na hora ele me dá inspiração. Que maravilha, né? Na verdade, eu não sei de nada. É só Deus que me ajuda na hora. A gente que é do norte, a gente lá, a gente tem muita dificuldade. Porque hoje em dia não. Hoje em dia, seu filho pede um brinquedo, você vai no shopping, compra um carrão daquele tamanho. No meu tempo, a gente tinha que pegar lata de sardinha, lata de óleo, pegar chinelo velho, esse de borracha, fazer as rodinhas e fazer o carrinho de brinquedo. Muitas das vezes, a gente pegava um galho de árvore, enroscava aqui de gancho e saia correndo na estrada fazendo poeira. Zé, você imaginava que encontrar no meio de uma mata dessa um pedaço de cano de PVC para fazer isso aí, Zé? Você imaginava que ia acontecer isso? Olha, jamais. Eu não sei de onde é que surgiu esse cano. Pronto. Arrumei o lugar da água para tomar banho. Vamos registrar aqui. Já dá para lavar até a mão, né? Olha, esse matinho aqui eu vou pôr aqui, que ele vai pegar aqui, ó. É mesmo, Zé? Vai. Meu Deus do céu. Esse galinho de mato aí vai pegar, Zé? Vai. Aqui, ó. Meu Deus do céu. Você é um... Ó, esse matinho aqui, ó. Zé, já pode lavar a mão aí, Zé? Ok, aí, ó. Pai, vou... Água limpinha, gente. Olha aí. Olha o que o Zé fez aí, olha. Deus preparou o cano. Olha, ó. Olha aí, ó. Gente, a água aqui tá, é por causa do... Lógico, quando chover esse cano não vai suportar, porque vai aumentar, né? Sim, então, mas... isso aqui eu vou cercar amanhã. Isso aqui vai... Eu vou... Isso aqui, gente, vocês vão ver como é que vai ficar isso aqui. Deus abençoando as nossas vidas, dando saúde. Isso aqui eu vou transformar no melhor... No grande habitat natural. Olha, aqui, ó. Olha a água, olha, Zé. Olha aí. Presta isso aqui no meu rosto, aí, ó. Ó. Que maravilha, hein, Zé? Olha aí, vamos... Gente. Olha aí, gente. Gente, isso aqui, Deus olha. Olha, Deus é fiel. Você vê, tá com... Quase com um ano que não chove aqui em São Paulo, né? Que chuva mesmo. Uns 8 meses que não tem chovido. E não seca, gente. Diminuiu muito, aqui era maior. Mas a água já tá limpinha, olha aí, gente. Olha, olha. Então esse cano aqui, gente, surgiu do céu, não pode, não tem... Então, do nada apareceu o cano. É, que eu queria esse cano aqui, mas para se eu soubesse, eu tinha entrado no cano. Aí surgiu aqui, tá até amassadinho aqui. Agora apareceu um cano no meio de uma mata dessa, para fazer um negócio desse, não é do homem não, é de Deus mesmo. Olha, a água já tá 100% clarinha. Dá uma olhada, gente, olha, que coisa maravilhosa. Aqui é o nosso amigo José Maria Lima e o Manuel Gonçalves aqui, do ó. Canal Jornada agora, do Manuel. Aqui, minha gente, aqui, ó, o que é que eu vou fazer aqui? Presta atenção. Aqui, ó. Vou fazer isso aqui, ó. Pegar uma pedrinha pesada aqui, ó. Olha. E vou pôr aqui em cima aqui, ó. Ó. Olha. Ó. Olha, vou dar uma viradinha aqui. Isso, pronto. Vou mostrar o meu amigo José Maria Lima. Olha, eu vou falar uma coisa pra você. Já tem uma dona de... Zé, já tem uma dona de pegar água, Zé, pra tomar banho, Zé. É. Ô, Zé. Não é uma maravilha, rapaz? E aqui, ó, vou pôr essas folhinhas aqui pra água não passar. Você vê que não tá passando, mano. Você mostrou aqui, ó.
Olha, não tá passando aqui a água aqui, ó. Vou dar uma pisadinha aqui. Olha. Não, meu óculos. Não, pode não, ser. Não tá vazando água por aqui, ó. Não tá vazando nada. Eu coloquei terra por baixo do cano. Exatamente. Aí agora gente. Eu vou pegar pra reforçar, ó. Vou pôr essas folhinhas aqui, ó. Olha, rapaz. Aí, pronto. Olha que coisa, tá vendo? Já temos uma bica aí. Você vê, gente? A água caindo direto do cano. Pra gente pegar no balde de 20 litros, hein? Pra gente tomar banho mais tarde, Zé. Deus é fiel. Deus prepara tudo, gente. Deus prepara tudo. Olha aí, nosso amigo aí, José Maria Lima. Eu sempre costumo falar, meus amigos, que aonde está o José Maria Lima, aonde eu puder estar junto com ele, nós estamos juntos. Em qualquer parte do Brasil. Agora eu vou correr assim, eu vou lavar minha bota que está aqui. Olha, lembrando que nós estamos aqui no estado de Minas Gerais. É, não é, meu amigo? É. Estado de Minas Gerais. Estou aqui a 250 quilômetros da minha casa. Rodei hoje. Mas aqui você está feliz, tá, né? Que você estava com aquela expectativa de chegar aqui e não tiver água nascente ainda, né? Rapaz, maravilha. Olha, vou lavar a bota. Meu amor de Deus, olha. Nós queria era isso aí, olha. Queria isso aqui, gente. Olha. Eu estava com medo dessa mina ter secado. Olha que coisa, gente. Olha. Era isso que nós queríamos, mas faltava o cano. Isso aqui eu vou cercar, gente. E essa água aqui, ó, jorrando noite e dia, vai dar para aguar planta, vai dar para muita coisa. Deus abençoar, que vai. Só tem que ter cuidado com onça, viu? Em breve eu vou construir aqui, minha gente, vou construir aqui uma casa, um castelo. Se Deus me der saúde, eu vou fazer um castelo de pedra aqui, ó. Vou comprar pedra, vou fazer. Se eu não conseguir comprar pedra, eu vou fazer o modelo de... Vamos ver. Rapaz, você trabalhou tanto para fazer aquele buraquinho ali embaixo. Eu peguei um martelete. Tudo isso aqui, gente, eu estou fazendo vendendo as minhas coisas. Aqui, eu vendi o meu carro. Vendi o meu carro para poder... Ah, agora não quer entrar. Para poder comprar esse terreninho aqui. Pois é. Oi. E depois para você tirar essa bota, o pé da bota molhado, hein? É que essa bota aqui, ela está no limite. É 40, eu tenho que ser 41. 41 ou 42. Eita Deus, obrigado, Senhor! Olha, rapaz, já tem uma... Olha, na altura do balde direitinho, para pegar o balde aí, olha. Manoel, eu tava disposto a cortar essa bota para fazer isso aí. Aí aparece o cano. Isso é coisa de Deus, meu, olha aí. Agora, na altura certa de colocar o balde para pegar água limpa, olha. Para tomar banho com água gelada. Ui! Olha só, gente. Tá aqui, ó. Água limpinha. Vou lavar aqui o balde aí, ó. Olha a cor dessa água aí, ó. Para vocês verem que a água é limpa. É um prazer estar com você aí. Olha, tendo aqui um pouco de experiência com você aqui nessa Mata Atlântica aqui, junto com os pássaros e a água nascente aí. Então, beleza. Então, um forte abraço. Clica aí no canal, ajuda aí. Você não vai pagar. Você se inscrevendo, você não vai pagar nada. Abraço aí, minha gente. Fica com Deus. Tchau, fui.